Beleza? Hoje está dando uma olhada na minha Paraty. Bom, ela é a versão GLSI 9696 2.0 completa. Peguei ela faz mais ou menos uns 5 anos, completamente original. Ficou 10 anos lá em Cerquilho. Acabei encontrando ela no Mercado Livre sem querer e me comprando o carro. Bom, hoje o que ela tem? Parte de motor. Tem um coletor 4 em 1 da Tarumã, cabo de vela MSD, dosador HPI, polia regulável, disco aliviado, câmbio forjado, sapinho, primeira quarta, com a relação um pouquinho maior, além do diferencial também. Então o carro vem mais em todas as marchas, a quinta original para manter o silêncio interno dentro do possível. Bom, infelizmente nós não conseguimos um espaço adequado para mostrar ela acelerando e devido à política da 7008 filmes, nós não realizamos esse tipo de teste em vias públicas. Então fica para a próxima, pessoal. Bem, pessoal, como vocês viram, a noite chegou. Espero que vocês tenham gostado aí da filmagem da Paraty do nosso amigo Léo. Então, quer agradecer alguém? Quer mandar um abraço para alguém? Opa, com certeza. Bom, primeiramente, agradecer ao Alê da 7008 Filmes por ter proporcionado a filmagem. Fiquei muito feliz aí, muito bacana. Tá? Agradecer também o pessoal da Penny Street pela preparação do carro, motor, câmbio. Tá muito bacana. Agradecer meus familiares também, minha noiva, que sempre me apoiou nos momentos aí difíceis e tal. Recém-noivo, detalhe, exatamente, né? E ela curte carro? Curte carro, curte sempre carro. Gostou e tal, então tamo junto aí. Então isso é importante, tem que gostar também, né? É. Na verdade, carro pra mim é uma paixão, tem momentos que são mais difíceis, né? Às vezes quebra um câmbio, dois, três, mas aí a gente vai melhorando, vai... Né, aperfeiçoando o carro e é isso. Uso o carro todo dia. Obrigado aí por todo mundo que apoiou. Deixando só um aviso pro pessoal, nós não filmamos o carro acelerando porque não conseguimos aí um espaço adequado. Não tivemos tempo de pegar o alvará na prefeitura para fechar a rua para fazer isso. O canal 7008 Filmes segue uma política, né? Respeita aí na medida do possível as normas de segurança. E não adianta chegar querer fazer vídeo acelerando em via pública aí. Tudo bem, é bacana e tal, mas a gente tem que seguir, né? A gente tem que tentar fazer a coisa certa. Então, infelizmente, não tivemos esse espaço. Por esse motivo, não filmamos ela acelerando aí. E uma próxima oportunidade, nós vamos fazer ela acelerando. Espero que vocês entendam, né? É um negócio bacana, mas já deu para ter uma noção do que a Paraty representa aí para o nosso amigo Léo. É isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado da recordação. A galera de casa... Curte o vídeo, se inscreva-se no canal e fica com a gente aí que vai vir muita coisa boa ainda. Isso aí.
Abraço.